coleção de casos do Pokémon, inclusive as cartelinhas. Part 2, second video. Então, pessoal, essa é a segunda parte dos Tazos da Elma Chips, os Tazos do Pokémon. Esses são os Tazos mágicos, foi bem difícil de conquistar também. Como eu falei na primeira parte do vídeo, foi a maioria conseguido bater no Tazo no colégio, com a piazada. Foi uma época bem legal. Olha só, tudo em perfeito estado, o Nidorax. E, cara, isso aí era muito show de bola, os Tazos mágicos, né? A gente era uma nova atração para a criançada na época, né? Quando a Elma Chips surgiu com esses Tazos aí. Não sei se foi a pioneira, mas pelo menos eu fui foi os primeiros Tazos que eu tive com essa categoria de mágico, né? Que exibe dois desenhos, onde você muda, ó, Pikachu e Raichu. Você muda e aparece o desenho da criatura atrás, aí tá meio danificado alguns, olha só. Mas é que era peleado pra conseguir. Tinha que bater Tazo todo dia no colégio. Era Tazo, desenho, era bafo, era tudo. Mas esse aí, a maioria era bafo, né? Por isso que isso acabou danificando bastante. Olha só, mas é a coleção completa também. Completa, completa. Pokémon é muito show de bola. Olha só. Quem tem essa coleção vale ouro, como eu já falei no primeiro vídeo. Isso aí é história. Então quem tem, cara, faça o possível para manter, para guardar. Tô fazendo esse vídeo para que um dia, vai, que um dia aconteça algum desastre e eu perca os meus Tazos. Mas tomara que não aconteça isso. O Tentacool, Tentacruel, isso aí apareceu, se eu não me engano, também apareceu na primeira temporada já. E eu vou fazer um vídeo também especial, vai ser uma série de vídeos. Esse é o segundo, e vai ter vários vídeos, onde um deles vai ser o especial cartelinhas do Pokémon. Eu tenho a coleção completa também. Vou mostrar para vocês aqui, eles estão em perfeito estado. Olha só, esse o Slowbro. Muito legal, né? Esse personagem, o Magmar, ele não tem muita importância, né? Magnamite. Mas eles criaram. E o Magneton. A maioria dos personagens da primeira temporada eu acho que tem bastante objetivo. Agora, já me falaram, como eu já citei no primeiro vídeo, me falaram que, olha só, atrás tá meio danificado. Me falaram que alguns personagens não tem um desenho tão aprimorado, tão criativo. Eu não conferi as outras temporadas do Pokémon. Eu fissurei na primeira temporada, quando eu era criança, e daí chegou o Dragon Ball e tudo, então foi onde eu migrei pra Dragon Ball em seguida. Crab. Olha só. Completo. Pra quem conhece a coleção, sabe que a coleção tá completa. Olha só. Tem alguns riscos, pode ver, né? De tanto esfregar no concreto onde a gente fazia o nosso joguinho. Isso aí é um Tazo que foi feito pra marcar ali. Esse aqui eu não sei, até não sei que Tazo que é. Tá perdido aqui. Vamos deixar aí. Olha só. Esse aí, ó. Bem bonito também, bem interessante. Os desenhos da primeira temporada são muito legal, cara. Já os outros, como eu disse, teve críticas, né? Eu não fui conferir ainda. Growth. Muito show de bola. E quem não assistiu, a criançada que não assistiu, que está assistindo esse vídeo, aconselho a assistir a primeira temporada do Ash Ketchum e o Pikachu nas suas aventuras aí para se tornar um mestre Pokémon. E seus amigos Brock e Misty. Olha só, Tazinho Animaniacs, que eu também tenho a coleção aí. Então vou fechar o vídeo, ok? Este é o segundo vídeo da coleção de Tazos do Pokémon. Este é a série de Tazos Magic. Ok? Abraço, pessoal. See the next video. See the next video.